Hoje nós, Yanomami e Ekuana, estamos muito tristes. Primeira vez, jovem Yanomami, foi o óbito COVID-19. Por isso, estamos muito preocupados com essa doença que está aproximando aqui no estado de Roraima. E também, essa doença vai entrar no nosso território Yanomami. Isso é muito preocupado. Cada vez mais a doença está crescendo outros estados do Brasil e também e os nossos parentes estão atacando essa doença COVID-19. Doença é muito perigoso para nós Yanomami. Por isso, a Huducara Associação Yanomami está preocupado nesse COVID-19, está muito próximo na terra indígena Yanomami.